Neste vídeo iremos ver como proceder para migrar de firmware FreeFunk instalado no equipamento para outro firmware qualquer. Neste exemplo que vai ser dado, iremos utilizar DDWRT por questões de conveniência técnica. O processo é igual para qualquer outro tipo de firmware. É bastante simples e pode ser feito de duas formas, utilizando o interface gráfico via web ou através da linha de comandos, o que requer o conhecimento um pouco mais técnico e não é tão amigável, tão acessível para qualquer utilizador. A primeira coisa a fazer é, portanto, aceder ao menu de administração do firmware FreeFunk. Selecionamos o menu Firmware, seguimos as instruções para que possamos proceder a esta atualização da firmware, temos de reiniciar o equipamento em modo de fail-safe ou read-only, basicamente reiniciá-lo em modo de segurança. Selecionamos a opção Reinicio. Aguardamos alguns segundos. Este processo poderá demorar mais tempo ou menos tempo, dependendo do equipamento que está a ser utilizado e das capacidades de processamento de dados do mesmo. É importante que durante este processo, quer seja de reinício, quer seja de atualização, que não se desligue o equipamento nem se interrompa. Como podemos ver, não demorou muito. Voltamos a aceder à página de administração. Novamente à página de firmware e desta vez iremos ver um menu extra, onde vemos algumas instruções. A partir daqui, temos tudo o que é necessário para fazermos a atualização, assim como as instruções necessárias para outros métodos. Vamos proceder, portanto, utilizando o interface gráfico. Selecionamos o firmware que queremos, neste caso DDWRT versão 24 Standard. Carregar firmware. Aguardamos alguns momentos. Tal como anteriormente, não devemos interromper o processo. Estamos de momento na fase final e, como podemos ver, estamos agora num firmware completamente diferente. Neste caso, DDWRT. A atualização foi feita com sucesso e o método utilizado funciona para qualquer tipo de firmware ou, inclusive, a atualização do próprio FreeFunk.